por favor. Tudo bem, Curtis. Então, vamos acabar logo com isso. Aviso, sistema de submersão nível 0 irá conectar em breve. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Depois que o sistema confirmar que não tem mais vírus aqui, o buraco vai se fechar. Se eu não tentar salvar uma vida, eu nunca salvarei nenhuma. Não é mesmo, Curtis? Você está bem?